devemos nos preparar para o pior, Dona Emerenciana. Só agradeço a Deus por ter salvo a Clara. Aconteça o que acontecer, ela está em boas mãos. Do céu, meu pai. Nem tudo está perdido. Eu vou falar com o Capitão Mor, meu futuro sogro. Em nome do nosso compromisso, ele vai nos ajudar, sim. Eu vou falar com ele. E ele pode agir com clemência diante do comandante da coroa portuguesa. É inútil, Martim. O contratador tem suas obrigações. Nenhuma obrigação pode ser maior do que a honra da família do seu futuro genro. Trazem? Senti falta de vossa presença tão alegre. Como estão todos? Trouxe a crina que encomendei para fazer as perucas. Trouxe? Trouxe também uma parte de arame. Lá em São Sebastião do Rio de Janeiro se usa no trato cotidiano. Cabeleira de arame. Que durou mais, né? E aquilo que lhe pedi? É, um momento, senhor. Esse eu trouxe comigo para que não se perdesse. E então? Fica-me bem, senhor José Maria. Ficará melhor em mim. E então? Pareço um fidalgo da cor. Eu que sei. Eu não entendo essas modas, não. A senhoria e meu neto acham se obedecer às regras do bom comportamento. Nem perguntaram a vós me sei que não foi de viagem. Fui muito bem, dona Birim. Apesar dessas viagens a São Sebastião do Rio de Janeiro serem sempre muito cansativas, né? Meses e meses no lombo de uma mula. Com o perdão da palavra, eu tenho até calos no traseiro. Mal posso iniciar. Ô, Félix, põe a compressa de água quente com melissa, que alivia. Bem, cáspide. O homem não pode ficar requentando o traseiro, não, senhor doutor. Então sofro desconforto em nome da virilidade. Ora, senhor doutor, deveria respeitar as senhoras do recinto. Ah, pode falar, pode falar. Na minha idade eu já ouvi de um tonto. Ora, vovó, devem poupar as falas rudes. É que eu não sou dado a fineza, né? Vida de tropeiro é assim, no Agreste, só entre homens. Dona Bem-vinda, eu trouxe que o Vaz-me-cê encomendou também. O vovó fez uma encomenda? De que se trata? Coisa minha. O senhor não devia ter falado nada, mas já que falou, agora pode trazer. Então, dá licença, então. Que caixa mais misteriosa. O que é, vovó? O que tem aí dentro? Você já vai ver. Ah, o novo hóspede para essa casa. Oh. Vosmecê vai criar esse gato acá, dentro de casa? Os gatos têm piolhos, pulgas, transmitem doenças. Ah, pois esse não trará nada de mal a essa casa.
Oh, deixe-me ver. Oh, nos seus olhos eu já vejo que me quer bem. Mas eu a quero bem, vovó. Precisava comprar um gato pra gostar de vós, monsieur. É que eu não ando enxergando bem. Esse há de ser de grande valia. Eu só vi meu noivo. Eu só vi. Amadeu. Eu só vi. Dona Violante, minha filha, que Deus a abençoe. Volte, minha filha, volte. Vós-me-se está no mundo dos sonhos. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, eu peço que a alma dessa menina seja salva da dor do remorso. Muito bons dias, Dona Violante. É melhor que conversem a sós. Eu chamei, padre. O que está fazendo diante do meu leito? Passei mal. Vós-me-se foi acometida de uma estranha febre, Dona Violante. Ontem pela noite, saiu pela praça em trajes de dormir e a dizer que salvara o seu noivo Amadeu. Mas eu salvei. Não salvei. Ai, meu Deus, eu não sinto mais nada. Não, minha filha. Amadeu foi enforcado. Vós, você mesma, esteve presente ao acontecimento. Mais tarde, arrependeu-se por não ter pedido clemência para o desgraçado. Parece que passaram meses. Anos. De ontem até hoje vivi uma vida, padre. Hoje sei que foi tudo ilusão. Ontem, quando a menina inocente se referiu a vós, Messê, como a noiva do enforcado, eu vi como prendeu o sofrimento na garganta. E foi isso que provocou a febre. O sofrimento, Dona Violante, não pode ficar preso. E deve ser como a água, que deve sempre escorrer para algum lugar. O sofrimento, padre. A revolta. Sempre foi casta, sempre foi honesta. Ninguém jamais ousaria levantar a voz contra a vossa honra, Dona Violante. A outra, a de vida perdida. E se morreu por ela. Deus tem desígnios para nós que muitas vezes nem nós mesmos podemos entender. É preciso aceitar a sua vontade. Deus e respeito a voz vizinha. Errei. Devia ter lutado por ele. Não se culpa. A senhorinha não poderia ter provocado tal escândalo. Mesmo que eu desafiasse as convenções, que os meus sofressem com a minha atitude. Errei, estou só. Se um dia amar outro homem, farei tudo para não perder. Juro por tudo que é de mais sagrado. Eu lhe trouxe esse rosário que a minha sobrinha ganhou no sagrado convento das Irmãs do Carmo.
Reze, dona Violante, reze. Eu sinto que a sua alma ainda está cheia de revolta. Deus já a perdoou pelos seus atos. Para ser feliz, senhorinha, deve aprender a perdoar a si mesma. Deus a abençoe. Mas eu salvei, não salvei. Eu vim falar com o Capitão Mora, Emanuel Gonçalo. Entre, seu Martinho. Boas tardes, Dom Martinho. Surpreendo-me ao vê-la aqui fora do horário em que se costuma receber visitas. Do que se trata? É só que eu não venho na qualidade de estranho, não, senhor capitão. Mas de futuro genro. E se eu não me anunciei a tempo, foi devido à urgência do meu assunto. Senhor capitão, falando como um quase parente, e tendo em vista um compromisso tão importante que nos une, e reconhecendo também em vós me ser a pessoa que tem para isso autoridade, eu venho lhe pedir clemência para o meu pai e os meus. O senhor é admirável, Dom Mate. Admirável. Fico grato pelo elogio. Mas não se trata de um elogio. O senhor é admirável pela capacidade que o senhor tem de dizer tantas asneiras de uma só vez. Então o senhor acredita que eu ia arriscar o meu posto para proteger um contratador culpado do crime de lesa majestade? Acredita? Meu pai é inocente, capitão. Isso quem dirá será El Rei em Portugal. Mas o que se sabe é culpado, pois me entregou os diamantes. E se foi roubado, como diz, ou se simplesmente os traficou, é uma conclusão que depende do julgamento de El Rei Dom José I. Agora, quanto ao compromisso com minha filha, Dom Martin, ele simplesmente não existe mais. Mas Vossa Mercê assumiu um compromisso comigo. Vossa Mercê me prometeu das dores. Eu prometi minha filha ao filho do contratador. Dentro de algumas horas acaba o prazo. É o que se sabe, seu pai não entregará os diamantes. Nem mesmo para caçar um escravo fujão teve firmeza. Assim sendo, seu pai deixa de ser contratador. E o compromisso não existe mais. Mas eu amo das dores, capitão. E Vosmecê bem sabe que ela me ama também. Ah, o amor. O amor. O amor é uma péssima razão para se realizar um casamento, Dom Martinho. Péssima razão. Eu mesmo só conheci minha esposa, a senhora Dona Céu, depois de nossas famílias terem acertado um contrato e combinado um dote. Isso não é justo. Justo. Justo é um pai querer proteger sua filha, Dom Martinho. Não existe mais noivado de espécie alguma. E agora saia, hã? Sai antes que eu ponha daqui pra fora. Eu proíbo de ver a minha filha, entendeu? Saia. Desfez o noivado. E nem me deixou descer para me despedir. Ora, vejam. Acha que iria permitir tal disparate? É melhor que não se vejam mais. Eu amo o Martinho. Nunca pensei em me casar com outro senão ele. Ah, os amores da juventude. Nada são das dores. Eu também tive minhas fumaças antes de conhecer seu pai, o Capitão Mor. Hoje sei que fiz bem seguir os ditames de meu pai. Uma mulher nada é sem uma família. Sem o nome das dores. Lembre-se disso. Mas, minha mãe, se até ontem Martim era tido como o melhor partido dessa terra. E era. Agora não é mais. Já imaginou a desventura de viver numa família decaída?
decaída. Como decaída, minha mãe? Não é só o contratador que vai preso? Nesses casos nunca se sabe. O comum é botar todos a ferros, pois podem ser coniventes com o crime. E de quem depende essa decisão? De seu pai, das dores. De quem mais haveria de ser? Agora vamos lá. Vamos desfazer as tranças e enxugar as lágrimas. Meu pai. O destino do Martim depende do meu pai. Lhe fazer um pedido. Se estiver em mim, está atendido. A família do senhor contratador Felisberto é muito nossa amiga. Nos conhecemos há anos. Gostaria de pedir clemência a todos. Basta a desgraça do pai. É, a decisão depende do Capitão Mor, minha filha. Bom, nesse caso não há mistério. O capitão tem sido muito bom comigo. Quando foi pedir clemência, meu noivo não fez moça e tratou o pedido com satisfação. Agora, com licença, tenho que sair. Preciso te tratar de assuntos do enxoval. Enxoval. Ah, ela está fora de si. Carlos! Carlos! Peça a Xavier que acompanhe a Violante onde ela for. Xavier! Xavier! Perdoe minha intromissão, senhor meu marido. Mas eu aconselho a acompanhar sua filha e pedir pelos Caldeira Brandt. Talvez o fato de conseguir clemência alivie seu coração do peso da culpa pelo noivo. Ah, meu Deus. Agora ela pensa que ele está vivo. Bem, eu farei o que eu posso. Quisera eu que esse assunto estivesse em minhas mãos. Sempre tive a família do contratador em alta conta. Xavier, mas você tardou demais. Quando receber um pedido meu, haja com presteza. Eu mesmo vou acompanhar a minha filha. Vim interceder por Martim, sua mãe e suas irmãs. Sei que Vossa Mercê, meu pai, não pode deixar de entregar o contratador à coroa portuguesa. Mas pode muito bem ser clemente com os outros membros da família. Eu já deveria ter adivinhado. Então foi aquele desaforado do Martim que a impulsionou vir até aqui. O que quer agora, infeliz? Esconder sob suas saias, sabe, é? O senhor muito bem que não falei com o Martim desde que me proibiu. Ademais, Martim não é homem de se esconder embaixo de saia de mulher alguma. E o tempo há de provar. E por que deveria eu perdoar a vida desse rapaz? Deixá-lo livre no lugar de enviá-lo ao rei, a ferros. Se por sorte o metem no calabouço e nunca mais aparece por aqui. Pois se ficar livre, certamente há de continuar nos atormentando a todos, lembrando de um noivado que eu já não aceito mais. Então o senhor precisa de uma razão para ser generoso. Eu preciso saber o que é melhor. E por ora deixar Martim bem longe daqui me parece mais de acordo com meus desejos. Ora, meu pai. Seu maior desejo não é ter um neto homem que possa ser educado ao seu lado e perpetuar o sangue de sua família através de novas gerações? O sangue e o nome. Pois o homem que casasse consigo das duas terá que aceitar a condição de registrar o primeiro filho homem com o nome de minha família. Pois eu prometo solenemente, juro pela Santíssima Virgem, que se o senhor tocar no fio de cabelo de Martim, de sua mãe ou de suas irmãs, eu vou pro convento em Lisboa. Eu não me caso, eu não terei filhos. E o senhor terá que esperar por minhas irmãs. Conheço sua impaciência. Não quererá aguardar tanto tempo. Eu a proíbo de ir para um convento, entendeu? Eu a proíbo. Enfrenta o escândalo. Com certeza o inquisidor Mó e toda a igreja católica não entenderão. Porque um pai proibiu a filha de entrar para os serviços de Deus.
A não ser que ele seja herético. Isto é uma afronta. O senhor me pediu uma razão para ser generoso. Então está bem. Eu aceito. Deixarei livre Martim, suas irmãs e sua mãe. Mas com uma condição. Qual? Que Vosmecê cumpra com sua palavra e jamais bote os olhos nesse homem. Que Vosmecê se case e me dê o neto que eu tanto desejo. Casar com quem? O pretendente pode deixar que eu arrumo. Aceito, meu pai. Aceito me casar com outro. Tá acertado. Agora que sua bênção, eu me vou. Das dores. Das dores. Eu preciso lhe falar. Não podemos aceitar a decisão do seu pai. Eu já resolvi por nós dois. Vamos embora juntos. O senhor está fora de si. Como fora de mim, se eu a amo. Eu sei que Vosmecê me ama também. Meu Deus. Das dores, eu tenho mãos, eu tenho braços. Eu não sou mais o filho do contratador, mas eu posso trabalhar. Quem sabe eu faço uma fortuna. Vamos fugir. Nós dois, agora mesmo. Nada temos a dizer um ao outro, Martim. Das dores, como assim? Eu não estou reconhecendo a voz de você. O que aconteceu? É simples, Martim. Eu não posso me casar com o filho de um traidor. Em que pese o crime de lesa majestade cometido pelo contratador Felisberto, não nos aprove, no entanto, estender a pena aos outros membros de seu sangue.
Assim sendo, senhora dona Emerenciana, a senhora e seus filhos estão livres para tomar o rumo que assim o desejarem. E por uma caridade de sua majestade, o rei de Portugal, deixe-lhes a roupa do corpo. Os outros bens pertencem agora à coroa portuguesa e deverão ser leiloados. A casa, a mobília, os pertences pessoais e os negros. Nada mais lhes pertence. Agora podem partir. Minha irmã Paulina não pode. Ela não tem condições de caminhar. A ordem foi dada, senhor Martim Caldeira Branco. Não duvide de nossa generosidade, que já foi muito. Senhora, suas joias. Agora, os escravos. Falou o coração do meu neto. Eu os recebo com muita alegria. Só em Portugal a sua sorte será decidida, senhor contratador. O senhor partirá em pouco tempo. Meu pai. Senhor capitão, eu queria falar com meu pai. Os prisioneiros de sua majestade não têm o direito de falar com estranhos. Saia antes que eu ponha para fora. Vá. Tenho um pedido a fazer. O seu pai, o sargento Mó Influente, peça que ele consiga que eu vá acompanhando meu marido até a corte. Lá minha família poderá me ajudar. E amparem a minha filha Paulina e meu filho Martim enquanto eu estiver fora.
graças a Deus, a minha pequena Clara se salvou. Eu creio que o Todo-Poderoso há de nos ajudar a reverter essa situação. Conte comigo, dona Merenciana. Falarei com quem for de direito. Gosma, muita farinha. Ai, preciso comprar alguém que tenha boa mão para a cozinha. Eu não aguento mais, minha mãe. A cada hora que passa, minha cabeça ferve mais ainda. Eu preciso ajudar a família do Martim. Está fora de si, das dores. O que você pode fazer por eles? Não passa de uma mulher. Minha mãe, eu não posso suportar a ideia de que todos sofram por um roubo do qual... do qual eles não têm culpa. Quem somos nós para discutir as leis do nosso monarca? É melhor que vossa fique calada. Eu queria ser como vosmecê. Conformada. Acho que sofreria menos. Mas eu não posso, mãe. Eu não posso. Pois desta vez, vosmecê há de me ouvir. Suba para o seu quarto e tranque-se. Espere que os acontecimentos tomem seu próprio rumo. Seria fácil. Se eu não amasse tanto o Martim. Ouça o meu conselho. E esqueça para sempre desse amor. É o melhor que tem a fazer. Das dores. O fato é que trata-se de um dever de todos nós, padre. Com a autoridade que lhe compete, como padre dessa paróquia, temos que conseguir autorização e fundos para que Dona Merenciana possa acompanhar o senhor Felisberto em sua desdita. Ajuda espiritual, minha filha. Eu darei toda a que for possível. Se for preciso, até falarei com o capitão Mor e incentivarei o seu espírito cristão, não é? Mas em termos de uma tal sonante... eu nada tenho a lhe oferecer. A minha paróquia está cada vez mais pobre. Ouvi tudo, Dona Violante. Rezarei duas novenas em nome de Dona Merenciana e Dom Felisberto. É uma santa que só se preocupa com os outros. Tem um rostinho de anjo. Só me pergunto, padre, com tal fé, por que largou o convento? Não sei. Sabe que nunca pensei nisso.
surpreende, Sr. Jacobino, seu interesse pelo futuro do contratador. Era seu amigo em particular? Como de todos nós. O meu interesse, Sr. Capitão Mor, é no futuro dos bens do contratador. E uma escrava, para ser mais franco. Tem interesse em comprar a escrava Chica, cuja venda já estava palavrada. Bem que eu gostaria de lhe vender a escrava. Mas não posso. Todos os bens do contratador serão leiloados, como mandam os ditames da coroa portuguesa. O senhor compareça ao leilão e dê a melhor oferta pela escrava. Nesse caso, ela já é minha. Deus o abençoe, seu contratador. Não sei, devia de ter feito das tripas o coração e fugido com Quiloa. E agora que vai ser de nós, Chica? Comigo junto ele não tinha salvado, não, minha mãe. E eu tenho muito medo de se separar, Chica. Que vai ser de nós, minha Nossa Senhora. Deus lhe proteja, meu pai. Eu vou rezar muito. Muito para que o rei o perdoe. Que possamos viver junto novamente. A Paulina não veio porque... ela arde em febre. E sua mãe, minha mulher... está abrigada. Todos estão sofrendo por minha causa. Não. Não, meu pai, eu não sofro, não. Isso que acontece é uma injustiça.
Por isso que eu sinto apenas ódio. Esse anel na festa de meu noivado, 6 anos passados. Não poderia imaginar quanta tristeza ele iria me trazer. Hoje eu entrego minha amiga para que custeie sua viagem a Portugal. O anel que me trouxe tanta dor saberá lhe aliviar o sofrimento. Se conhece as verdadeiras amigas, dona Violante. Eu e o padre conseguimos permissão para que fosse somente hoje de manhã. Seu marido deve estar sendo levado, eu preciso ser rápida. Eu trouxe algumas roupas que eram minhas e um farnel. Providenciei também um burrico para que siga durante o cortejo e falei pessoalmente com o comandante do regimento. Ele acompanhará durante o trajeto. Nada tem contra a senhora. Eu nunca esquecerei tanta bondade, dona Violante. A senhorinha merece ser feliz. Vamos. Vou consigo, meu marido. Minha mãe, alguma recomendação? Cuide de sua irmã Paulina. Fique aqui, meu filho, no arraial. Que é preciso que vós me sirvam do seu pai. Meu pai? Eu tenho certeza plena que escrava Chica participou do roubo dos diamantes. Esteja certa, minha mãe. Eu vou me vingar de Chica. E desse negro fujão. Vingue seu pai, filho. É só o que eu lhe peço. Adeus, Martim. Adeus. Posso saber que nesta praça, em virtude do juízo feito em nome do rei de Portugal, sua majestade, Dom José I, se hão de arrematar por este juízo, por quem mais por eles der e maior lanço fizer, os bens seguintes. Chica da Silva, do serviço doméstico, avaliada em 100 mil réis. Maria da Silva, sua mãe, Nagô, também do serviço doméstico, avaliada por 60 mil réis. Benedito Salvador, vulgo Mandinga, cozinheiro, também Nagô, avaliado por 80 mil réis. Clemente de Souza, curano, para os serviços do estábulo, 80 mil réis. Mais 2 negros para os serviços domésticos, por 30 mil réis cada. E mais 1 égua e 3 cavalos por 200 mil réis cada. Outros bens serão anunciados no decorrer deste leilão. Eis a escrava Chica da Silva. 100 mil réis. Quem dá o lance?